peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Siam nos de somno surgere. Já é hora de despertardes do sono. Abandonemos as obras das trevas e vistamos as armas da luz. Santo Agostinho relata esse processo dele de conversão. Tem uma vida distante de Deus, pouco confusa, não era nem batizado, sua mãe sim, Santa Mônica. Mas aos poucos foi se aproximando da fé e foi crescendo nele essa convicção das certezas da fé. Mas ao mesmo tempo ele sentia preso ao estilo de vida, aos seus pecados, não terminava de se decidir a dar esse passo. O que acontece é aquele episódio em que ele está, não sei se era em Roma ou em Milão, e aí escuta as criancinhas da casa do lado fazendo uma brincadeira de criança, e na brincadeira uma canção, e escutava, né? Tole legge, que significa toma e lê, toma e lê. Ele entende que Deus está falando para ele, entra em casa, pega a Bíblia e abre ao acaso Romanos 13, essa passagem. Já é hora de despertares do sono. Abandonemos as obras da carne e revistamos-nos da armadura da luz, das armas da luz, das obras da luz. E ele fecha a Bíblia e fala, bem, então pronto, né? Com isso, agora, e aí de fato, a partir dali é a sua conversão. Nós estamos aproveitando essas primeiras meditações do semestre, começo de aulas aí para algumas, né, essa semana, para pensar nessa mudança que Deus espera de nós, nessa conversão, nessa transformação de vida. O que que Deus espera de mim? A gente falou mais disso, né, na semana passada, para esse segundo semestre. E falamos de três atitudes: disposição, audácia e imaginação. Disposição para mudar, essa abertura para o que Deus quer de mim. Se eu não tenho essa abertura, não vamos a lugar nenhum. A audácia de propor-se, de abraçar metas elevadas, de estar disposto a pensar grande. E depois a imaginação, que é esse imaginar, sonhar. Sonhar com a. Porque isso nos move muito, é muito importante, né? Sonhar os sonhos de Deus, deixar-se, né? E imaginar como é que eu posso ser, que Deus, como é que seria se eu fosse assim, se eu fosse assado. E hoje então vamos completar a reflexão sobre essa conversão, essa mudança de vida que Deus espera de nós, através de outras três atitudes. A decisão, já avançando no processo, né? Compromisso, a vontade de, não, vamos lá, né? Vejo que é bom, me enamorei dessa ideia, então toma a decisão, que é um outro passo, né, importante. O lançar-se, os primeiros passos, né, a ação, e depois algo de planejamento, a inteligência do processo, né? Projetar a coisa, né? Na meditação passada a gente falou mais disso, do coração, de entregar o coração a Deus e algo deixar-se, né, a imaginação. E hoje então vamos falar um pouco mais disso, dessa vontade que se determina e da inteligência que vai atuar junto aí nesse processo, né? Nesses três pontos. O primeiro então, a decisão, decidir-se. Uma coisa é eu me dar conta, Santo Agostinho se dava conta já, né, que Deus queria outra coisa, a inteligência dele estava convencida da fé, tinha estudado, tinha visto tudo, mas ao mesmo tempo não, e dizia, depois, daqui a pouco, ele dizia assim, né? Daqui amanhã, e o amanhã nunca chegava, e ele sofria com aquele processo. E aí chegou aquele dia que ele pegou, já é hora, pronto, decidiu ali, acabou, né? Não tem mais história. E a gente precisa, sabe? A gente fica com uma coisa na nossa vida que eu me dou conta, seria bom se. Algum dia, quem sabe, ia ser muito oportuno, conveniente. Tá, mas e aí, quando é que você vai de uma vez, né, fazer esse negócio, né? Santo Tomás, ele fala, né, a virtude da prudência, ele fala das várias partes da virtude da prudência. E entra a ponderação, o conselho, a circunspecção. Agora é preciso tomar a decisão também. É uma das partes da virtude da prudência, é o decidir. Explica Santo Tomás. Falava um rapaz comigo, e eu me identifiquei muito, né? Ele falava, padre, o teu temperamento.
fleumático, então me custa, sei, a gente põe toda a culpa no temperamento, né? Mas tudo bem. Me custa muito tomar decisão. Eu fijo todos os preços, eu analiso todas as possibilidades. Eu quero fazer a coisa mais inteligente possível, mas o cara nunca decide, né? Então não adianta nada, né? Tomar toda essa prudência, digamos assim, entre aspas, né? Quando falta, o principal ato é o agir da prudência, explicação do Tomás. Isso implica decidir-se. E é muito importante que a gente tenha isso presente. Então, por um lado, vamos enfrentar esse assunto. E às vezes dizê-lo, inclusive, categoricamente, explicitamente. É importante, sabe? Esse falar, né? E nem que seja para mim mesmo, eu, sobretudo para Deus, né? Então, pronto, a partir de hoje eu vou fazer, falar com todas as letras, né? Vou fazer isso, não vou mais quando eu chegar em casa, agora, quando eu estiver com meu namorado, agora, quando para acordar, quando eu for dormir, o despertador, eu vou no meu celular, eu vou, né? Decisão, compromisso, anotar, típico que anota o propósito lá do retiro, da minha oração, põe lá no celular para me lembrar amanhã, não fazer isso, não fazer aquilo, materializo aquela decisão de uma maneira. E aquilo dá, é importante isso daí, sabe? É importante, né? A gente expressar, a gente fazer nessas, esses compromissos conosco mesmo. Promessas. São José Maria falava, olha, eu prefiro propósitos do que promessas. Ele falava, né? Propósitos. Promessa, às vezes, tem um ar de comércio, assim, né? Tu me dá tal coisa, eu dou tal coisa. Não, é bom, então eu vou fazer, né? Eu faço o propósito de fazê-lo. Se eu vou fazer ou não, bem, vai saber, né? Isso depende, o futuro a Deus pertence. Mas eu faço agora o firme propósito de mudar o meu comportamento, de agir dessa maneira, o meu propósito para essa semana, o meu propósito para esse mês, o meu propósito para até o final do ano é o de estudar todo dia 15 minutos de inglês, sei lá, né? Fiz o meu propósito. É não dormir depois de tal hora. O meu propósito é essas três coisas aqui: me mortificar nesse assunto, me puxar nesse outro. É o meu propósito. Então, determinei três pontos que eu vou viver nesse mês. De agosto, vou tentar, vou faço esse propósito. Bom, fazer propósito, não enrolar, é bom fazer propósito. Dizia Dr. Xavier, o primeiro vigário regional do Opus Dei no Brasil, ele dizia, olha, quem faz propósitos e os cumpre vai muito bem. Quem faz propósitos e não os cumpre, olha, não vai mal. Quem não faz propósitos vai mal. Então, tem, né, que todo mundo, ah, tá todo mundo, não, tem um cara que tá mal na história, que é quem não faz propósito. Esse cara tá mal, pô, não faz propósito, tem que lutar, tem que fazer propósito. Tem que ter essa decisão, de não ficar enrolando com as coisas, de não ficar empurrando com a barriga. Tem que sair do lugar, tem que mudar. Um dos livros últimos do Papa João Paulo II, né, usava essas palavras de Cristo, surgite, eamus ignes, levantai-vos, vamos. Quando ele fala na última ceia, né? Interessante usar isso como título. De, vamos, já deu, vamos sair, sai desse lugar aqui, né? Vamos para outro lugar, vamos já. Tem que mudar o teu lugar espiritual, a tua vida tem que mudar alguma coisa. Levanta-te, levanta e vamos lá, não fica parado aí, né? Como é forte o capítulo 3 de Filipenses, São Paulo, é um capítulo todo ele muito apaixonado, né? Ele começa naquela disputa com os judaizantes e esse pessoal não tá com nada. Se for comparar o meu currículo com o dele, meu currículo de judeu, dou de 10 a 0 neles, é um pouco assim, né? Porque eu sou discípulo de Gamaliel, da tribo de Benjamim, da fariseu, a seita top ali, mais estrita, eu tô lá, né? Eu fiz tudo isso, eu tenho também. Agora, tudo isso para mim eram vitórias, eu considerei como perdas em troca desse bem supremo, que é o conhecimento de Cristo. Eu joguei tudo isso no lixo porque eu achava muito melhor do que isso, né? Não que eu já tenha recebido tudo isso, ou já me tenha tornado perfeito, mas continuo correndo para alcançá-lo, visto que eu mesmo fui conquistado por Cristo Jesus. Irmão, eu não julgo ter alcançado. Uma coisa, porém, faço, esquecendo o que fica para trás, lanço-me para o que está à frente. Lanço-me em direção à meta, para conquistar o prêmio do alto Deus me chama a receber no Cristo Jesus. Não é bonito, né? Essa vitalidade. Ele poderia dizer bem, olha, eu já fiz a converti 4, 10 cidades. Quero ver quem fez isso, né? Então, sei lá, né? Já estou aqui, já fiz a minha cota, né? Agora vocês vão ver se vocês fazem alguma coisa também. Não, não é assim, né? Não, esqueço o que passou. O que eu quero é eu me atiro em direção à meta, que é o prêmio, que eu vou até o final, vou combater o bom combate, né? Diz São Paulo no final, né? Guardei a corrida, eu guardei a fé, fui até o final, fui. Isso exige esforço,
renúncia, entrega, sem dúvida, né? Não há dúvida, não há dúvida. Exige, no que a gente está falando de conversão, de alguma maneira, abrir mão de um certo jeito de ser, inclusive, mas é que eu gosto, eu tenho esse hábito, eu me sinto aquilo como que uma parte de mim, sabe? Eu até não consigo me imaginar diferente disso, vendo, acho que não vou ser eu, vou me despersonalizar um pouco, né? Me dá a impressão se eu me acalmo. Eu sou assim, eu sou. Brigo com todo mundo, né? Sei lá, né? Ou pelo contrário, eu sou aqui muito calminho, não faço nada. Ok, tá, cada um tem a sua personalidade, né? Mas tem aspectos da nossa personalidade que, sei lá, que não são realmente a nossa personalidade mais autêntica, mais. Que é um, sei lá, tem que arrancar ali aquele apêndice que tá sobrando aquele negócio, né? Ou é um parasita, se eu arrancar aquilo, vai me limpar, né? Aquela crosta ali, vou ficar mais leve, né? Vou ser mais eu mesmo. Deixe que os mortos enterrem os seus mortos, fala Jesus para um discípulo. Não, deixa o primeiro enterrar. Não, tá, isso aí é morto, isso aí é peso morto. Joga esse negócio fora. Tu segue-me, fala para o discípulo, né, Jesus? Né? Deixa que os mortos enterrem os seus mortos. Esse o homem velho, tu tem que ser o homem novo, né? A mulher nova, tu tem que ser essa pessoa que eu sonhei para ti. Fazer as coisas, né? Ter essa bendita pressa. Caritas Christi urget nos, diz São Paulo, né? A caridade de Cristo nos urge. Como aquele homem da parábola dos talentos, que o patrão deu os talentos, foi embora e logo em seguida pôs-se a trabalhar, diz a parábola, né? Logo em seguida. O outro interrompeu, enterrou o talento ali e ficou naquela. Mas os que trabalharam logo já puseram as mãos às obras. Ter essa bendita urgência, que é pouco tempo. Tempos breves é esse, diz São Paulo, né? Passa a vida e a gente, ó, já, caramba, tenho 40 anos, nossa, já tenho 80 anos, já vou morrer amanhã. Peraí, né? Não há tempo a perder. Então temos que decidirmos que a nossa vontade tem essa adesão à vontade de Deus para nós. Tu queres, sim, eu também o quero. Não seja feita a minha vontade, mas a tua. E eu quero querer muito firmemente aquilo que tu queres para mim. Aquele ponto de caminho. Dizes que sim, que queres, está bem. Mas queres como um avaro quer o seu ouro, como a mãe quer o seu filho, como um ambicioso quer as honras, ou como um pobre sensual quer o seu prazer? Não? Então não queres. Querer mesmo pensar nesses atletas olímpicos, né, competindo aí, ou mesmo algumas pessoas me falavam, né, não, minha mãe que acompanha as Olimpíadas, eu fico acordado até às 4 da manhã, sei lá, né, vendo ali os jogos e tudo. Também tem algum sacrifício, não sei se é tão louvável assim como o do atleta, né, que vai correr a maratona, né? Mas enfim, é uma adesão, né? Eu gosto, né? Então a pessoa faz o sacrifício que for. Será que eu tenho esse grau de compromisso assim com a minha santidade, com a pessoa que eu estou chamado a ser, né? Estou chamado a me transformar. Vou pensar nisso, né? Dar essa adesão à vontade, a querer mesmo com Deus. Primeiro ponto, essa decisão. Depois, mãos à obra. Ou, como diz um salmo, gressus in via. Eu acho bonita essa expressão. Gressus significa passos. Passos no caminho. Dar os passos. Gressus in via. Por quê? Porque a gente tende um pouco a olhar a nossa vida, até os nossos talentos, de uma forma um pouco fixa. Como aqueles judeus, né, que nós somos o povo escolhido. Mas não punham para render tantos talentos que eles tinham de Deus, tinham recebido do Senhor. E nós que recebemos muito, temos que render muito, temos que fazer muito. Isso implica, sei, estar constantemente aflito, uma barata tonta, indo para lá, para cá, eu preciso me converter, eu preciso estar sempre. Olha, estar em movimento sim, de alguma maneira, né? Mas, sobretudo, me parece que o que determina aqui se eu estou crescendo na conversão, se eu tô, não é que se eu mudei de uma noite para o dia, isso não acontece, né? Mas, sobretudo, se há luta. E como é que eu sei se há luta? Justamente se eu tenho um propósito hoje, se eu sei o que eu quero fazer, né, para amanhã, para o final do mês, se eu estou dando os passos. Estou dando um passo. Não preciso dizer que vou chegar lá, sei lá se eu vou chegar, onde é que eu vou chegar, né? Mas esse passo aqui eu vou dar. Essa etapa agora eu tô lutando. Ah, tenho claro que eu tenho que fazer, me decidi a fazê-lo e estou me empenhando nisso. É isso que Deus quer de nós, né? Que a gente tenha esse propósito claro,
que eu estou lutando agora, hoje. Ah, mas é o que eu fiz antes, o que eu fiz, o que eu vou fazer daqui a 10 anos, não sei. Mas o que eu hoje tenho que fazer é isso. Estou bem envolvido com um livro de fantasia, uma série. Já estou no quarto livro. Bem interessante. E tem um momento lá do terceiro, que é um pouco, né, um ápice, assim. Um dos personagens centrais, o irmão dele morreu, deixando para ele a seguinte questão: olha, tente descobrir qual é o principal passo que um homem pode dar. Ele fica com essa questão, né? E aí no livro acontecem muitas coisas. Ele revita o seu passado, todos os pecados que ele era um guerreiro, um rei guerreiro, e todas as barbaridades que ele fez na guerra. De uma maneira até levou até a morte da própria esposa. É um negócio assim bem duro, né? Que ele acaba bebendo, ficou alcoólatra por causa daquilo. Tem todo um drama assim moral interessante. E depois no conjunto ali social, digamos assim, né, também vem uma revelação que dá uma reviravolta. Eles descobriram que quem tava, os invasores no fundo eram os invadidos. E ele falou: olha, e agora assim, como que perdeu a legitimidade tudo que a gente está fazendo? E aí ele tem a resposta para todos esses dramas, que é quando ele descobre a resposta para essa pergunta: qual que é o passo mais importante que o homem pode dar? A princípio ele pensa: será que é o primeiro? Ele fala: não, o passo mais importante que o homem pode dar é o próximo, é sempre o próximo passo. E com que ele fala: bem, por mais que eu tenha errado, cara, mas o que importa agora, a partir de agora, o que eu vou fazer? Essa é a circunstância, né? Ah, que o outro fez, que o outro não fez. Olha, tudo bem, a circunstância é essa. Daqui pra frente, pra onde é que a gente vai? Isso é que importa. Eu achei muito interessante essa solução, né? O principal passo é sempre o próximo. E é isso que Deus quer de nós. E é interessante, né? Se a gente pega no Evangelho, é isso, né? O que devemos fazer? O que devo fazer? Pergunta São Paulo. Jesus o derruba do cavalo, converte. E não é que Jesus senta e escreve: olha, tu vai fazer o seguinte, né, nos próximos 4 anos tu vai fazer uma faculdade de retórica e tu vai aprender a falar tal idioma. Não, entra na cidade, lá te será dito. Entra ali e lá Jesus dá o próximo passo. O discurso de São Pedro, que converte lá milhares de pessoas, e eles se arrependem, né? E quem deu cada um se arrepende dos seus pecados e sejam batizados. Só que depois, amanhã a gente já vai ver. Hoje faz isso. É o próximo passo. E é curioso, eu estive lendo alguns livros de organização pessoal, método GTD, coisas assim, né, de como pessoas altamente eficazes, né? E várias vezes me deparei com algum podcast também sobre esse assunto, várias vezes me deparei com esse mesmo conselho. Num projeto é fundamental estabelecer a primeira ação. Próxima ação, próximo passo. Fundamental. Ah, o negócio seria, eu deveria fazer tal coisa, mas aquilo parece uma coisa tão, sei lá, remota, grande, é um projeto tão grande, né? Eu aprender a tocar violão, eu gostaria, mas nunca faço isso porque, bem, o negócio implica aprender alemão. Mas ajuda muito pensar, bem, qual que seria, se eu fizesse isso, qual seria o primeiro passo? Quem sabe comprar um violão, por exemplo, né? Então, sem isso não dá para começar, né? Então vou ver, quem sabe até antes de comprar, ver o preço. Então, hoje, amanhã, quando é que eu vou fazer isso? Ah, sábado eu tenho tempo, eu vou ver, né, que eu notei ali no meu pendente, ver preço de violões na internet. Pronto. Aquilo já começa a andar. Quando tu estabelece um primeiro passo num projeto, já é interessante, né? Até mesmo psicologicamente, é que dá uma sensação de dor, porque a coisa está andando, porque é verdade, né? O próximo passo. E isso vale muito, né, para muitos âmbitos também. Vi um desses podcasts, ele dizia do surgimento da Netflix, que a ideia do cara: poxa, a gente podia vender filme por streaming, por internet. Mas a internet hoje não é capaz disso. Naquela época não era, não tinha banda suficiente para isso, né? Tá, mas e se a gente um dia for, o que a gente teria que fazer? Olha, quem sabe a gente poderia começar vendendo CD por correio. Será que isso funciona? Não sei. O que a gente pode? Ah, então vamos fazer o seguinte: vamos lá agora, numa agência de correio, tu me manda um DVD de filme pra mim. Pode ser? Eu vou lá, mando. Ó, chegou. E chegou inteiro. E, ó, funciona. E foi o primeiro passo que ele é capaz de dar naquela hora. E aí começaram um serviço realmente de venda de DVD por correio, e foi o primeiro passo, né? Poderia, não, vamos pensar daqui a 10 anos, vamos fazer um planejamento. Ah, não sei. O que a gente pode fazer agora? Isso aqui, é uma coisa concreta, né? E fizeram, enfim. E aí tá, né, onde a coisa chegou hoje, né?
não travar-se, dar o primeiro passo, né? São José Maria, ele falava: olha, se Deus me dissesse, quando ele me mostrou o que era para eu fazer, o Opus Dei, se ele me mostrasse tudo o que eu teria que fazer, eu acho que eu teria num canto, numa sala, né, chorando e com a cabeça abaixada, dizendo: eu não sou capaz, eu não, isso é coisa demais para mim, não é possível, né? Mas não foi isso que ele fez comigo. O que ele fez? Ele fez com um pai, com uma criança pequena, fazendo um castelo de cubos, esses cubos coloridos, que a criança não é capaz de fazer aquele castelo. Mas o pai vai dizendo: agora põe esse cubinho aqui, agora põe esse outro aqui, agora tal. E daqui a pouco ele faz aquele negócio: uau! Mas um cubinho de cada vez, né? A criança não é capaz de fazer aquele castelo, mas pôr aquele cubinho ali, ela é capaz. E ela põe. E depois o outro, e depois o outro, e depois o outro, né? Deus quer que a gente viva a nossa vida de uma maneira assim, sabe? Um pouco como esses nômades, né? A grande vocação de Abraão foi isso, né? Qual que era a grande prova dele do amor a Deus? Era ser nômade. Era não se estabelecer num lugar. Agora é para ir para o Egito? Vamos lá. Agora é para voltar para agora? Vamos, vamos. Agora vai para o norte? Agora vai pro... Toma aí, nas mãos de Deus. Assim foi a vida de Abraão, né? E por isso é um modelo de fé. O Papa Bento XVI, quando ele foi eleito, ele dizia: eu estava na missa de inauguração do pontificado, dizia: olha, quem sabe se esperaria do Papa agora uma espécie de plano de governo. O que que eu vou fazer agora que eu sou Papa? Quais são as minhas diretrizes, prioridades, né? E ele dizia: olha, na verdade eu não tenho um plano de governo. Meu plano de governo é conduzir a igreja por onde o Espírito Santo me disser em cada momento. Se tinha alguém que tinha uma visão assim do conjunto, da história, da igreja, uma inteligência privilegiada, né? Poderia ser, né, o Papa Bento XVI, mas ao mesmo tempo uma visão muito sobrenatural. Olha, a igreja não sou eu que vou fazer, né? Deus que faz, né? Eu estou aqui, mas eu quero ser um instrumento nas mãos dele. E assim escreveu nessa encíclica, que no fundo já é a primeira encíclica do Papa Francisco, a Lumen Fidei, que a fé não é uma luz que tira toda a escuridão da vida, todo o mistério da vida, dissipa toda, não. Mas é uma lanterna que mostra o próximo passo. Onde é que eu tenho que pôr o pé agora? Aqui, ó, põe aqui. Tá, vamos. E assim eu vou, né? Como São Pedro caminhando sobre as águas. Foi o evangelho de quando? De ontem. Ontem, Pedro caminhando sobre as águas, né? Enquanto ele, quando ele parou para ver o que eu estou fazendo, passou a ter essa visão de conjunto, aí ele começou a afundar, né? Mas quando ele se metia olhando para Jesus, ele ia pondo um pé na frente do outro e foi, né? E andou sobre as águas. Como São José Maria descrevia o que Deus fez na sua vida. E oxalá seja como também cada um de nós viva a própria vida, né? Com essa fé e essa disposição, essa docilidade. O que queres de mim hoje, Senhor? O que eu tenho que fazer para esse mês, para esse ano? Qual que é o primeiro passo, então, para isso? O que queres agora? Eu quero, né? E mostra, né? Salmo 84: Justitia ante eu ambulabit, et ponit in via gressus suus. A justiça, e a gente poderia traduzir a santidade, caminhará diante dele, diante de Deus, caminhando diante de Deus, e dará seus passos no caminho. Gressus in via. Dará os seus passos, né? A santidade é isso. Está dando esses passos. São José Maria, ele dizia no final da vida: a santidade está em ter defeitos e lutar contra eles, mas morreremos com defeitos. E é muito consolador essa, né? Nada que eu tirei esse defeito, tirei aqui, pronto, agora não tem mais nada, pô, eu sou santo, né? Não é bem assim. Mas é a vida inteira a gente vai ter que lutar. E na luta está o amor. E por isso aí está a santidade, né? A santidade está em ter defeitos, mas está lutando. Gressus in via. Passos no caminho. Justitia ante ambulabit. A justiça, a santidade é esse caminhar na presença do Senhor. Que mirava para cá, que mirava para lá, que agora esse passo agora um passinho um pouco maior, né? Que me pede essa coisa que está me custando um pouco mais, mas eu vou entregar para ele, porque que ele vai me dar graça para isso, né? E assim como a gente vai andando, assim como a gente vai, aí tá a nossa transformação, né? Tem vários milagres impressionantes, né, de Aparecida. Um deles é esse homem que tinha caído numa colheitadeira e aí ficou paraplégico. Teve em coma, sei lá, mais de um ano em coma, e acordou do nada, mas infelizmente, né, sem movimento das pernas. E ele viu histórias de milagres e ele falou: bem, quer saber? Eu vou para Aparecida pedir a minha cura. Negócio impossível, né?
tipo, cortado na coluna dele. E eu vou de cadeira de rodas. Só que ele morava a 500 quilômetros de Aparecida, né? E foi. E aí tem toda uma história que ele ia na estrada, os caminhoneiros começaram a ver, esse cara é outra vez, né? Pararam, ofereciam carona. Não, não, é uma promessa. E ele ia lá e dormia no posto, comia o que davam pra ele. Um negócio assim ficou famoso, foi lá em entrevistas, lá. A Hebe Camargo deu, o que que você quer? E deu pra ele uma cadeira nova de rodas, que ó, essa aqui já tá detonada, imagina, né? 500 quilômetros. Deu pra ele uma cadeira nova lá. E aí ele dizia, não, se eu for curado, vai ser no caminho. E é interessante, né? Se eu for curado, vou ficar curado no caminho. Então não posso abandonar o caminho. Interessante, né? Eu tenho que estar aqui. Não posso pegar carona nenhuma, não. E de fato, quando ele chegou em São Paulo, e ia atravessar São Paulo, a marginal Tietê, fizeram até uma pista ali especial para ele, já estava famoso, né? Veio até o médico dele lá da cidadezinha, né? E aí eu parei um pouquinho, deixa eu examinar e tal, né? E ele sentiu uma dor na perna. Eu, pô, peraí, você não pode sentir dor na perna. Não, senti. Não, mas tu não tem sensibilidade. Peraí, não sei. Tava curado, cara. Se curou, né? Ainda conseguia, tava com os músculos definhados, então não conseguia andar direito. Mas ele deu alguns passinhos apoiado, né? E aí a chegada dele em Aparecida, ele chegou de cadeira de rodas até lá. E aí a missa de com o bispo lá, ele caminhando ainda um pouco assim, mas caminhando na nave central foi, né? O grande êxtase, assim, né? Foi apoteose, assim, porque. Bonito, né? Nossa Senhora Aparecida tá cheia desses milagres assim super impressionantes, né? Impressiona a fé do povo brasileiro, né? Mas é bonito isso. Se eu for curado, vai ser no caminho. Eu não posso desistir de caminhar. Algumas pessoas, eu morei lá na Espanha e vários falaram isso. Olha, o caminho de Santiago não é tanto Santiago quanto o caminho. É uma frase interessante essa, né? Ou seja, não é tanto chegar lá, nossa, Santiago é uma cidade maravilhosa. Cara, sei lá, pega um avião e vai para lá, se é isso, né? Mas não, é o caminho. É o ir caminhando, né? Ou de bicicleta, alguns fazem, né? É uma espécie de retiro, né? De vários dias que a pessoa. É no caminho que a pessoa vai refletindo sobre a vida e vai. É o caminho que é o negócio, né? A cura vem no caminho. A cura vem dando os passos. Um e outro. E agora esse propósito. Ah, mas isso aqui é tão pouquinho. Mas, cara, é o que eu posso fazer agora? E agora é o que Deus espera de mim. Eu vou fazer isso daqui que eu posso fazer. O outro, não sei. Se amanhã eu vou ser capaz, já é outra história. Mas hoje, isso é que eu sou capaz, isso eu vou fazer. Gressos envia. Dá os passos no caminho. Fundamental, né? Próximo, para que Deus, o que tu era de mim? Eu vou fazer isso aqui. Né? E, para terminar, né? Algo sim de buscar apoio. Um apoio, algo sim de planejamento também, convém ter, né? Pensar, modelar um pouco o ambiente à minha volta. Sei lá, né? Vou me concentrar aqui, tá, mas olha, quando tem essa televisão no meu quarto, não vai ajudar, o teu celular aqui, ou o teu despertador, então vou mudar isso aqui, vou jogar fora, vou comprar isso, vou, né, transformar esse ambiente, porque aí assim vai me facilitar. Vou criar mecanismos de controle, também é fundamental, né? Uma meta que a empresa coloca, uma meta, então tá, mas qual que é a métrica? O que a gente vai medir? Para saber se a gente está evoluindo ou regredindo. Então, olha, no final do dia a gente vai contabilizar isso. Ajuda muito esse exame de consciência, tipo checklist. A pessoa quer adquirir um hábito, sobretudo, né? Por acaso, hoje várias pessoas me falaram desse assunto, fiquei com ele na cabeça. Fazer ali a tabela, né, dos dias do mês e as linhas com os meus propósitos. Ah, então, hoje eu fiz isso, não fiz, eu levantei na hora. É, fui dormir na hora, fiz aí meu momento de oração que estava previsto, procurei ser gentil, sei lá, cada um tem os seus propósitos, né? Fiz, não fiz, e algum controle, um mecanismo de controle. Aí eu me dou conta, olha, estou descuidando esse assunto aqui, isso aqui está bem, mas esse outro aqui está mal. Então, claro, não é que isso, ser santo é fazer uma tabelinha, não. Mas são meios humanos que eu coloco, porque podem me ajudar. Dar retorno, né, na direção espiritual. Vários, quando a pessoa quer adquirir um hábito ou vencer um hábito, como ajuda isso? Ter alguém de fora que eu vou, olha, tu me ajuda aqui a lidar com essa situação, me ajuda a vencer isso. Pode me perguntar como é que está nisso, eu posso te dar contas no final da semana. E é lógico que o diarismo espiritual se presta muito a isso, né? E ter essa disposição de começar e recomeçar, uma expressão que o Senhor José Maria falava muito, né? Começar e recomeçar. Comecei, ótimo, mas também recomeçar. Ah,
dei ali um, dois, três passos, mas caí, tropecei. Bem, me levanto, próximo passo, né? O que importa é o próximo passo, recomeçar, com a graça de Deus. Sem fazer muito drama, né? Se às vezes a gente se tropeça e cai, que é normal também. Se a gente passa uma temporada ali meio prostrado, mas se a gente tem a força e a graça de Deus para se levantar, isso é que importa, né? Próximo passo com ele, vamos em frente. O prelado do Opus Dei escreveu uma carta breve, ele escreve cartas breves, algumas mais longas, mas por ocasião da festa de Santa Maria Madalena, faz o quê? 2 semanas, acho, né? Que foi a festa de Santa Maria Madalena. E justamente falando disso, né? Pensarmos na conversão. A Santa Maria Madalena é isso, né? Jesus expulsou 7 demônios dela, então um modelo assim de mulher conversa. E é bonito ver como ela de fato vai lá no domingo da ressurreição, se dirige ao sepulcro do Senhor. E havia uma barreira, que era a pedra que fechava o sepulcro, e era uma pedra grande. E ela e as outras mulheres ali não conseguiriam mover aquela pedra. Mas isso não barra ela, não. Vamos lá. Lança-te, né? Vamos em frente. Chegando lá, a gente vê o que a gente faz, mas para já vamos sim. Vamos sim. Ah, mas o que que vai ser? Não sei, mas vamos lá. Se lança e, de fato, né? Deus a recompensa, sendo a primeira, né, que relata o Evangelho, para quem Jesus se aparece ressuscitado. Recompensa a audácia, recompensa o lançar-se. Quando a gente se lança, como São Pedro, né, sobre as águas tempestuosas, ele nos sustenta. E a gente encaminha, a gente voa. A gente faz o impossível se temos essa fé, essa confiança em Deus e sabemos deixar-nos levar. Toda a vida dessa outra Maria, de Nossa Senhora, é também isso, né? Um deixar-se levar por Deus. Ou melhor, deixar-se conduzir. Porque é verdade que Deus não envia um avião, um helicóptero para levar ela de Belém para o Egito, né? Ou sei lá, né? Ela tem que ir, né? Não é que Deus a leva nesse sentido de. Não, ela vai, mas deixando-se conduzir por Deus. Faz a parte dela. E é também o que Deus espera de nós, né? Deus nos dá a direção e nos dá esse suporte, esse apoio, mas também espera que a gente saiba dar os nossos passos, fazer o que a gente tem que fazer, porque assim é que vale a pena também. Então, como Nossa Senhora, queremos nós pôr a nossa parte também para que o Senhor possa fazer essas grandes coisas que Ele quer fazer com a nossa vida, como fez com a vida da Santíssima Virgem. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nessa meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim.